Em agosto, eu publiquei, inclusive, um texto no meu blog sobre isso, né? Que chegando na presidência, a Leila não deveria sair fazendo investimentos altíssimos de cara, né? É o que nós estamos vendo. A informação que eu obtive na época foi exatamente essa, que ela ia tentar colocar a casa em ordem dentro de uma visão, digamos assim, mais próxima de uma visão empresarial, que é o universo dela, né? Ela é uma empresária, ela é uma executiva, que comanda não só as empresas que patrocinam o Palmeiras, ela e seu marido são donos de várias empresas. E a mentalidade que ela queria colocar em prática era essa, ver essa informação e está se concretizando. Ela já dispensou jogadores caros que não davam retorno, ela já mudou a agência de viagem, os fornecedores do clube estão sendo modificados a partir do momento que ela acha que não atendem às expectativas. E as contratações milionárias, que a pessoa. Muita gente imagina, não, ela vai fazer igual os mecenas do Atlético. Não é o que está acontecendo. Não significa que ela não vai investir. Ela deverá investir em algum momento, mas não está fazendo isso de forma atabalhoada. Eu acho que faz sentido. Ela está tentando colocar o Palmeiras numa gestão mais equilibrada. O clube tem hoje uma boa situação econômica, ganhou as duas últimas Libertadores, então vive um momento satisfatório, mais do que satisfatório do ponto de vista técnico, e tem um ótimo elenco. Precisa de alguns ajustes, sim, mas isso pode ser feito com calma. E aí é muito melhor pensar num tiro mais certeiro. Alário não vive um bom momento, teve problemas físicos, então fez um gol só nessa temporada, nenhum gol na Bundesliga, mas na temporada passada já foi, teve uma temporada até razoável, jogando pelo Bayer Leverkusen, está lá já há algum tempo, é um bom jogador, mas é um jogador caro. É jogador de 10, 8, 9 milhões de euros, tem multa rescisória, é um jogador que o contrato dele ainda tem muito contrato pela frente, ainda tem acho que mais 2 anos e pouco de contrato. Então, você trazer esse jogador, você vai ter que pagar uma grana para o clube alemão. Mas é possível, o Palmeiras tem condições de fazer um investimento desse, por que não? O Palmeiras pode chegar no mercado e pagar uma boa grana para ter um jogador como Alário. Agora, é esse o perfil que deseja o técnico Abel Ferreira? Se for, perfeito. É um bom jogador, com experiência, já no próprio River Plate já se destacava e jogou partidas para a seleção da Argentina e está há muito tempo na Europa. Não saiu do Leverkusen para outro time, ficou por lá mesmo. Mas não significa que ele não possa dar um retorno técnico aqui. Acho que aí carece de uma averiguação de qual é a situação real do jogador nesse momento. Física, técnica, pessoal, ele quer voltar para a América do Sul. Isso é fundamental numa contratação dessa, entender o que se passa com esse jogador. Mas aí pode ser, se ele estiver bem, chegar bem ao Palmeiras, aí é um tiro muito mais certeiro. Contratou o Navarro do Botafogo, que é um jogador mais para você ver o que vai dar, uma aposta, porque foi muito bem na segunda divisão. Agora ele vai jogar num outro nível de cobrança, né? Então vamos ver como é que ele vai sair. Mas é um atleta promissor. Então acho que o Palmeiras está fazendo um caminho, acho que é muito mais racional. Ele precisa de jogadores? Precisa. Ele precisa de um centroavante bom? Eu acho que sim. Mas não se contrata um jogador desse assim no estalar de dedos. Ele está fazendo as coisas de uma forma mais cautelosa. Hoje tinha até hashtag contra a Leila na rede social agora cedo. Ou seja, tem gente com raiva, porque o torcedor fica alimentado por isso e a própria imprensa alimenta essa ideia, com essa coisa de mercado, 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 mercado o tempo todo. Como se todo mundo tivesse que sair para fazer as compras ao mesmo tempo. Não é assim. O patamar do Palmeiras é superior à grande maioria dos clubes brasileiros. Ele não precisa se desesperar. Ele é campeão da Libertadores, ele tem um ótimo elenco, ele tem situação financeira estável, ele tem patrocinador forte, tem estádio que lhe dá receita, que não custou um centavo para ele, é no melhor negócio já feito por um clube brasileiro na construção de um estádio. Tem sócio-torcedor que vai se fortalecer esse ano com a volta do público ao Allianz Parque. Então é uma situação que ele não tem que se desesperar. Não é o São Paulo que tem que contratar para dar satisfação à torcida e é o Muricy com seu áudio vazado. É outra história. É completamente diferente. Então, eu acho que o torcedor do Palmeiras tem que ter um pouco também de paciência e entendimento da sua situação. É uma situação privilegiada em relação aos rivais. Então, ele tem que buscar o jogador certo na hora certa. Eu acho que não adianta o Palmeiras apresentar três, quatro jogadores, mais ou menos, quando o que pode fazer a diferença no elenco do Palmeiras é justamente ter mais jogadores decisivos, jogadores com perfil de jogadores decisivos. Que possam realmente elevar mais o poderio ofensivo da equipe. Qual?